Olha, gente, o nosso trabalhinho na mesa tem só tinta, né? E olha os outros trabalhinhos. Essa é a minha mão. Esse é o trabalhinho do Miguel. E esse é meu trabalho. Agora eu vou mostrar minhas tintas. Tem uma aquarela. Ó, tem uma aquarela. A aquarela precisa molhar, porque como vocês estão vendo, as tintas estão tudo secas. Que eu não molhei. A gente fez o nosso trabalho ontem, né? Pulando a aquarela, nós temos as tintas. A gente tem a tinta fosca, tinta de artesanato. E a tinta guache amarela. E também a tinta guache preta, a tinta guache azul e a tinta guache rosa, minha preferida. E nós temos uma folha avulsa. Nós temos uma folha avulsa, né? Pra fazer a nossa obra de arte, né? Também fui eu que fiz essa arte e botei a foto do meu pai com a gente junto. E aí eu botei a sobrinha, mas vale a meia nobre. É a folha fusa já pulando, né? Aí eu vou guardar as tintas. Adivinha, a qual eu vou pegar? Né? A gente tem um pouquinho de tinta, né? Aqui, ó, manchado. E a gente tem um óculos. Pera, vou colocar pra fazer. Então, gente, tchau. Até a próxima segunda.